Aí, galera do ManiaMMA, estamos aqui com Jennifer Maia, atleta da Chute Boxe. Jennifer, você vai fazer com uma menina que é da trocação, chamada Amanda Lee. Ela tem 3 lutas, 3 vitórias, 3 nocautes no primeiro round. O que você está esperando para essa luta? Ah, espero que seja uma luta bem movimentada, porque ela é da trocação, eu também sou. Então acho que a gente vai dar uma boa luta aí pra galera que vai assistir. É, a galera acabou de acompanhar aí no vídeo aí, você fazendo um chão também, finalizando bem. Então teu chão também tá bom, né, gente? É, eu tô me preparando pra tudo, né? Como o MMA é, começa em pé e vai pro chão também, então tô me preparando pra tudo. E, mas claro, se ela é da trocação, eu vou gostar bastante disso. Meu jogo mesmo é em pé. Beleza, Jennifer, manda um recadinho pra galera aí, não perder o Gladiators. É isso aí, pessoal. Conto com a presença de vocês lá e a torcida de todos lá por mim.